E agora? Tá, e agora? Agora eu vou saber? Vou acertar lá. Você. Você faz tanta coisa com o meu exército. Tanta coisa. Você acha que eu perdi você? Você acha que eu perdoei você? Hã? Eu lembro de tudo que você fez. Toma! Agora. Não é mais um bicho. Eu contra você! Que bosta! Corre, caramba! Finalmente, eu tô livre de me lidar com isso.